Quem está por detrás dos ex-guerrilheiros da Renamo? Quem está por detrás do escoraçamento dos ex-guerrilheiros da Renamo? Eu tenho a certeza que meu caro amigo percebeu e entendeu estas duas questões. Vamos rolar e abordar muitos assuntos fortíssimos aqui do país. Até vamos também prever algumas coisas que irão acontecer no futuro. Por isso, sente ali para, na verdade, ver e assistir o que nós vamos abordar, tomando seu assento, dando seu like, compartilhando, ativando o sino de notificação quando subscrever. Meus caros amigos, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal TV Express. Há um desafio que queremos fazer hoje. Quero ver quantos que vão comentar e de que província, distrito, aí, localidade, ou talvez países que irão estar dentro desta live. Não só queremos ver quantos os que vão subscrever neste canal ainda hoje. Faça isso. Já está? Agora vamos. Meus caros amigos, o tumulto que está a acontecer na sede da Renamo, a Liga Juventude da Renamo pede, aconselha para existir uma reunião do Conselho Nacional da Renamo. Eles estão a criticar a desavença que está a acontecer dentro da Renamo. Na verdade, há situações que estão a dar vergonha. Até que o Venâncio Mondlane está muito frustrado com alguns que estavam se pôr como herdeiros da Renamo. Chamou dessas pessoas cobardes. Situações como essas que estão acontecendo na Renamo são situações que, na verdade, até dá pena e quem é da Renamo tem que se sentir envergonhado os dias de hoje. Nós falamos várias vezes que a Renamo irá desaparecer. Está a desaparecer. Mesmo a Renamo procurar outras pessoas ou alguém estar em frente, não será capaz de levantar a Renamo. A Renamo foi com Djacama e ponto final.